Eles andem aí, é o nome da revista, é o nome que têm de decorar. Falem com os vossos amigos, falem com os vossos familiares, aquela avó que está lá em casa, que já não sorri há muito tempo. Falem com ela, tragam-na ao Teatro Gil Vicente, venham assistir à revista Eles Andem Aí, fixem este nome, aqui no Teatro Gil Vicente, todos os sábados às 9h30. Uma coisa vos garanto, até estou a ficar arrepiado, vão rir muito. Isto é o principal de uma revista e é isso que nós queremos, é fazer-vos rir. Portanto, venham ao teatro.